Boa noite, pessoal do Brasil, do planeta. Hoje nós estamos iniciando mais uma hora saudável e é inacreditável o que vem aí para vocês. Vocês estão ganhando de presente nessa noite e eu vou estar chamando essa pessoa que é uma honra nesse exato momento falar dessa pessoa que vai estar falando com vocês sobre emagrecimento. Não tem uma pessoa melhor para falar com vocês. A pessoa mais querida do planeta, onde todos nós amamos, o médico mais amado do Brasil, ele que veio aqui, vai estar com a gente nesse exato momento, Dr. Nathaniel Vinicius, médico nutrólogo, que vai estar com a gente agora, especialista em obesidade, vai estar falando com a gente sobre emagrecimento. Olha aí o momento que nós estamos vivendo. E aí, doutor, é contigo. Seja bem-vindo à nossa hora saudável. Boa noite, Brasil, boa noite, Herbalife, boa noite, Silene, Joãozinho, todos os nossos clientes, as pessoas que estão nos ouvindo. Nossa, eu fiquei tão feliz com essa recepção, com esse carinho de vocês. E é tão importante a gente compartilhar conhecimento, né? Você falou que eu sou o médico mais querido do Brasil, especialista em nutrição, esqueceu de falar que eu sou o médico mais feliz, mais grato por poder, por merecer estar com vocês e com tantas centenas, milhares de pessoas para falar sobre estilo de vida saudável, para falar sobre nutrição, para falar sobre qualidade de vida. E é isso que a gente precisa. Pessoal, o mundo nunca precisou tanto de boa nutrição, o mundo nunca precisou tanto de boa informação. Então, eu tenho uma gratidão, uma alegria muito grande poder aproveitar mais essa hora saudável e compartilhar um pouquinho da minha experiência profissional, da minha vivência nessa área de nutrição, obesidade e emagrecimento. Então, a gente vai ter momentos muito agradáveis, a gente vai falar coisas muito práticas, importantes. Se você que está nos assistindo agora tiver perto aí um papel, uma caneta, anote e vamos compartilhar essa informação. Então eu vou pedir licença para vocês para compartilhar a minha tela. Essa é a hora que a gente cruza os dedos e voilà. Vocês devem estar vendo o assunto de hoje é emagrecimento, benefícios a curto, médio e longo prazo. Todo mundo pronto, todo mundo atento. Então, vamos passar aqui. Como eu fui super bem apresentado pelos meus amigos queridos, a Silene e o Joãozinho, eu tenho um carinho enorme por eles. Eu sou especialista em nutrição, sou médico nutrólogo e faço parte do Conselho para Assuntos Nutricionais da Herbalife há 15 anos. E eu tenho um orgulho, uma honra muito grande, porque a Herbalife Nutrition é uma companhia que não apenas promove os seus produtos. A Herbalife Nutrition é uma companhia que tem como propósito transformar o mundo num lugar mais saudável e mais feliz. A gente fala de alimentação, exercício, estilo de vida. E eu, como profissional da saúde, isso assim me encanta, né? E dentro desse espírito de gratidão, de aproveitar a oportunidade, hoje a gente vai falar sobre um assunto que 101% das pessoas do planeta estão interessadas, estão atentas, estão preocupadas, né? A gente vai aprender junto qual é os benefícios de emagrecer agora, a médio prazo e a longo prazo. Eu dividi essa apresentação, o primeiro conceito que eu quero compartilhar com vocês é qual é a diferença entre emagrecer e perder peso. Depois a gente vai falar por que que emagrecer é importante. Qual é os riscos para a minha saúde atual e futura estar com sobrepeso ou com obesidade? E aí sim, a gente vai falar dos benefícios a curto prazo, o impacto que reduzir 5 a 10% do peso já causa na nossa saúde,
os benefícios a médio prazo, a melhoria na nossa qualidade de vida, e a longo prazo, que é aquilo que todos queremos, que eu quero para mim, quero para minha família, quero para vocês e para a família de vocês, os benefícios a longo prazo, viver mais e viver melhor. Ok? Então, a primeira informação, e eu quero que vocês prestem muita atenção nisso, é que 70% das pessoas com livre acesso ao alimento, falando no planeta como um todo, em algum momento da vida tiveram o desejo, tentaram, experimentaram a sensação de emagrecer. Então, de cada 10 pessoas, 7 em algum momento da sua vida quer reduzir o seu peso, as suas medidas. De 1975 para cá, a obesidade no mundo cresceu 3 vezes, triplicou. E hoje, os dados mais recentes da Organização Mundial da Saúde, a gente fala que de cada 3 terráqueos, 1 tem excesso de gordura corporal. Nós estamos falando no universo de 2,2 bilhões de pessoas. Aqui no Brasil é ainda mais intenso, de cada 10 brasileiros, 6 têm excesso de peso, 60% da população nacional. E quando eu falo em obesidade, ou seja, a doença obesidade, índice de massa corporal acima de 30, a gente tem 650 milhões de pessoas no mundo e a gente tem cerca de 20%, ou seja, de cada 10 brasileiros, 2 têm a doença obesidade. Isso é muita gente. Agora, se 70% das pessoas em algum momento pensou em emagrecer, 100% das pessoas sim querem viver mais e melhor. 100% das pessoas querem viver a maior quantidade de tempo possível. E isso nunca foi mais importante do que atualmente. 100% das pessoas querem envelhecer com saúde física e mental. E 100% das pessoas, ninguém fica fora dessa realidade, que é isso para si mesmo e que é isso para sua família, para as pessoas que a gente ama. E olha só, emagrecer, viver mais e melhor, não é uma escolha assim, ou um ou outro. Pelo contrário, são ideias que complementam. Emagrecer, viver melhor, melhorar a composição corporal, faz parte desse projeto de longevidade, disso que 100% das pessoas querem. Por isso que é importante, mesmo que se você que está aí na sua casa, se você é um profissional da saúde, se você é um coach do bem-estar, ou se você é simplesmente uma pessoa que já teve essa ideia de reduzir peso alguma vez na sua vida, 100% das pessoas que estão à sua volta precisam disso para viver mais e melhor. E essa é uma informação preciosa. E a grande pergunta, assim, a primeira provocação, a primeira informação. Pessoal, expliquei que as pessoas querem viver mais e melhor, a obesidade é uma mega tendência, é um problema global. Agora, qual é a diferença entre emagrecer e perder peso? As pessoas às vezes confundem esses conceitos. Ah, eu quero emagrecer, eu quero perder peso, a minha mãe perdeu 5 quilos, o meu pai emagreceu 5 quilos, qual é a diferença? Então, com toda atenção, dominem esse conceito. Perder peso é simplesmente reduzir os números na balança. Emagrecer é melhorar a composição corporal. Emagrecer é reduzir a quantidade de gordura e aumentar a massa muscular. Uma dica do meu coração para o coração de vocês. Amigos, o nosso cérebro odeia essa palavra perder. A gente nunca gosta de perder nada, nem perder uma oportunidade. Então, assim, ó, aquela pessoa que perde peso, ela já está num caminho para recuperar. Agora, emagrecer é melhorar a composição corporal. Emagrecer é trocar gordura corporal por massa muscular. E isso tem um impacto médico, um impacto fisiológico, um impacto na saúde impressionante. Então, perder peso é simples, é simplesmente reduzir os números ali na balança, 1, 2 quilos, 500, 600 gramas. Agora, emagrecer é evoluir, emagrecer é melhorar a saúde como um todo.
Pessoal, isso é tão importante que eu gostaria de, num minutinho, comentar com vocês as diferenças entre músculo e gordura. Né? Eu acabei de falar que emagrecer é reduzir tecido gorduroso e aumentar o tecido muscular. Obesidade, por conceito, não é excesso de peso. Obesidade é excesso de gordura corporal. Eu posso ter duas pessoas com o mesmo peso e uma ter bastante músculo e ser saudável e uma ter bastante gordura e estar com a doença obesidade. Então, para a gente poder depois falar das vantagens do emagrecimento, eu gostaria que vocês dominassem esses dois conceitos. Primeiro, o músculo queima 5 vezes mais energia que a gordura. Olha só, uma unidade de músculo queima ao redor de 30 calorias por quilo. E uma unidade de gordura queima ao redor de 6 calorias por quilo. Qual é a importância disso? É que quando eu ganho 1 quilo de massa muscular, os meus níveis de energia aumentam 5 vezes. E o contrário, quando eu ganho 1 quilo de gordura, os meus níveis de energia diminuem 5 vezes. E, então, manter a massa muscular e aumentar a massa muscular, você aumenta o seu metabolismo, você aumenta a sua atitude, aumenta a sua usina que utiliza energia. Então, o nome do jogo é aumentar a massa muscular e diminuir o tecido adiposo. E agora, outro conceito que todo mundo conhece, mas eu vou explicar de uma maneira bem lúdica, bem divertida, é que 1 quilo de músculo ocupa pouco espaço e 1 quilo de gordura ocupa muito espaço. Lúdico porque a gente vai fazer uma brincadeira. Quando eu estou falando ao vivo para as pessoas, saudade de aquela multidão, né? Eu sempre faço a brincadeira. Pessoal, o que, que pesa mais? 1 quilo de chumbo ou 1 quilo de algodão? E todo mundo fala, a mesma coisa, doutor. Aí eu faço a próxima pergunta. Pessoal, o que, que pesa mais? 1 quilo de músculo ou 1 quilo de gordura? Alguns até se confundem, mas a resposta é igual. 1 quilo de gordura e 1 quilo de músculo pesam exatamente a mesma coisa. 1 quilo. Agora vem a informação. O que, que ocupa mais espaço? 1 quilo de algodão ou 1 quilo de chumbo? 1 quilo de algodão ocupa mais espaço. O que, que ocupa mais espaço? 1 quilo de gordura ou 1 quilo de músculo? 1 quilo de gordura ocupa mais espaço. Então, olha só, eu posso me alimentar melhor, fazer atividade física, trocar 1 quilo de gordura por 1 quilo de músculo. Eu subo na balança, a balança vai dizer que eu estou igual. Todo mundo está me acompanhando? Eu tinha 80 quilos. Diminuí 1 quilo de gordura, fiquei com 79, ganhei 1 quilo de músculo, voltei para 80 quilos. A balança diz que eu fiquei igual, mas as minhas roupas começam a cair. Por quê, pessoal? Porque aquela gordura ocupava muito espaço e o músculo ocupa menos. Então, muita gente começa a melhorar a sua composição corporal, começa a aumentar a massa muscular e começa a diminuir a gordura, todo mundo fala, nossa, como você emagreceu? E a balança, às vezes, fala até que ele aumentou 100, 200 gramas, mas o músculo ocupa menos espaço. Isso é uma informação importante. Tão importante que a gente pode falar que a composição corporal é mais importante que o peso. A gente está vendo aqui dois cavaleiros na tela, dois gentlemen, e olhem que eles têm exatamente o mesmo índice de massa corporal, né? Agora, um tem muito músculo e outro tem muita gordura, né? O senhor Schwarzenegger e o senhor Barriga. Qual que tem mais músculo? Todo mundo sabe que é o senhor Schwarzenegger, mas como que eu provo isso com uma medida só? Olha só, pessoal, olhem o tamanho da cintura desse cavalheiro e olha o tamanho da cinturinha desse cavalheiro. Então, medir a circunferência da cintura fala mais sobre a composição corporal do que o próprio peso e a massa e o índice de massa corporal. Olha que frase bonita que eu vou passar para vocês agora, que vocês podem anotar. Dentro desse conceito de composição corporal, a fita métrica, a medida da cintura, fala mais da sua saúde e mais dos seus riscos do que a própria balança. Então, perder peso é só balança.
emagrecer é melhorar a composição corporal. Feito isso, olha, eu expliquei tão bem que até eu entendi hoje, a gente já entendeu que a grande meta de melhorar o estilo de vida é reduzir a quantidade de gordura, principalmente a gordura visceral. E por quê? Porque esta gordura, principalmente na região da cintura, ela nos inflama, ela nos adoece. A obesidade, amigos, não é um problema estético. Eu não estou falando isso para a gente ficar mais bonito. Claro que a beleza e se sentir bem, eu já vou falar que é importante. Mas assim, ó, a obesidade é uma doença que impacta na quantidade e na qualidade de vida. Vocês estão vendo aqui na tela um pequeno resumo, mas eu poderia ficar a noite toda falando para vocês de quais são as complicações médicas de ter esse excesso de gordura no organismo, principalmente a nível da região da cintura, né? Então, as pessoas obesas têm mais doenças pulmonares, isso é importante, a gente vê que a obesidade é um fator de risco para várias doenças respiratórias, as pessoas obesas têm mais dificuldade de se recuperar de desafios respiratórios, as doenças neurológicas, hipertensão endocraniana são maiores, os obesos têm mais chance de derrame, problemas oculares como catarata, as doenças do fígado, pessoal, as doenças hepáticas não causadas pelo álcool são mais frequentes na obesidade. Então, às vezes, na minha prática médica, eu escuto assim, muita gente falar, suplemento faz mal para o fígado, chá verde faz mal para o fígado. Anotem aí, do alto do conhecimento científico, o que faz mal para o fígado é a obesidade, é ter excesso de gordura na região da cintura. A esteatose hepática, a quantidade de gordura no fígado, já é a segunda principal causa de transplante de fígado. Só perde para as hepatites virais e do jeito que a epidemia da obesidade está crescendo, logo vai ser a primeira causa. Obesidade causa doença cardiovascular, infarto, diabetes, hipertensão, alguns tipos de câncer, câncer de mama, útero, colo, do cérvix uterino, câncer de esôfago, de pâncreas, de rim, de próstata, são mais comuns em pessoas obesas. Problemas de veias e artérias, como flebite, problemas nas articulações, como artrite, alterações na pele, o obeso às vezes raspa uma perna na outra, tem atritos, tem doenças na pele, a gota, que é uma complicação pelo excesso de ácido úrico, só para dar alguns exemplos. E de tudo que eu falei, eu não falei assim, ó, a complicação médica mais comum e mais impactante da obesidade. Como assim, doutor Nathaniel? Você mostrou aqui, dos pés à cabeça, todos os órgãos, todos os sistemas do corpo são impactados pela obesidade. Pessoal, faltou uma muito importante, que assim, ó, que me dá muita energia quando eu falo que emagrecer é importante. E eu falo das doenças emocionais, das doenças psicológicas. Essa imagem que vocês estão vendo aí na tela é um quadro que foi pintado em 1680 pelo pintor Juan Carreño de Miranda. Esse quadro, são dois quadros, está lá no Museu do Prado, em Madrid, na Espanha. E o nome desse quadro, de 1680, está lá, vocês podem procurar na internet, é Eugenia Martínez Vallejo, La Monstra, Vestida e Desnuda. Vocês imaginam uma menina, isso é uma garota, que lá em 1680 era chamado de La Monstra, por causa da sua obesidade. Naquela época, era muito raro as pessoas terem esse excesso de peso. Então, esse sofrimento emocional, pessoal, né, que impacta na diminuição da autoestima, esses estereótipos, esses apelidos, as crianças, os adolescentes, às vezes as pessoas até já nem mais têm excesso de peso e levam pela vida toda, né, isso leva a um isolamento social, as pessoas têm dificuldade de se relacionar entre amigos, com o sexo oposto, e as pessoas não têm prazer na vida social e acabam tendo prazer somente na comida, levando a compulsão alimentar. Vários estudos mostram que depressão
é 4 vezes mais frequente em pessoas com excesso de peso do que em pessoas com o peso saudável. Então, essas alterações emocionais, perto de todos aqueles quadros médicos que eu mostrei antes, é uma das principais causas de sofrimento da pessoa com excesso de peso, né? Então, eu gosto dessa imagem aqui porque eu trabalho muito com obesidade infantil e, às vezes, uma criança, um adolescente, às vezes, aí na sua casa mesmo, se sente como esse gatinho deve estar se sentindo no meio desse monte de cão feroz, às vezes pelo bullying, né? Às vezes pela discriminação, uma criança na escola tem esse tipo de sensação. Então, uma dica muito importante, não importa se você é um profissional da saúde, coach do bem-estar, ou se você é simplesmente uma pessoa que está escutando essa hora saudável, diante de uma pessoa com excesso de peso, a gente precisa trabalhar a autoestima, a autoimagem, fazer reforço positivo. A pessoa que está em excesso de peso, a única coisa que ela não precisa é mais alguém dizer o que, que ela tem que fazer, o que, que ela não tem que fazer. Ela tem que ser elogiada, ela tem que ser empoderada, ok? E o que a gente vai falar a partir de agora, né? A gente mostrou um pouquinho do problema e agora a gente vai começar a focar nas soluções. Eu quero que vocês me ajudem a compartilhar com as pessoas que estão sofrendo tanto a saúde física como a saúde emocional, quais são os benefícios de emagrecer. E eu estou falando agora emagrecer, como a gente já está dominando o conceito, não é questão de diminuir peso, é questão de diminuir gordura, aumentar a massa muscular e aumentar a sua saúde, ok? Então, a curto prazo, olha que importante, né? A gente dividiu essa apresentação em 3 momentos. Então, a gente vai falar os benefícios a curto, a médio e a longo prazo. Então, a curto prazo, para agora, uma frase que eu gosto muito, que eu falo muito para os meus pacientes, que eu gosto de compartilhar com vocês, é que o melhor jeito de não chegar a parte alguma é traçar metas muito longas, metas muito altas. Por exemplo, se eu falar para vocês assim, ó, nós vamos nadando do Brasil até a África, eu duvido que algum de nós consiga. Agora, se eu colocar como uma meta, ó, hoje a gente vai nadar 400 metros até aquela boia, amanhã a gente vai nadar mais 600, mais 800. Passado um tempo, o que vai acontecer? Tcharam, a gente chegou na África. Então, a curto prazo, olha só, esse conceito é um conceito, é um paradigma. Pequenas reduções no peso, pequenas melhoras na quantidade de gordura, tem um benefício enorme para a saúde, né? Eu estou mostrando aqui esse estudo do grupo do Quell, é um estudo que foi feito pelo Instituto Nacional de Ciências de Nutrição nos Estados Unidos e a Clínica Mayo, foi publicado em 2018. Olha só, redução de 5 a 10% do peso. O que é 5 a 10% do peso? Uma pessoa de 100 quilos, reduzir de 10 a 5 quilos. Uma pessoa de 80 quilos, reduzir de 4 a 8 quilos. Nós, no nosso dia a dia, a gente vê isso toda hora. Então, eu não estou falando de uma coisa, eu tenho certeza que todo mundo que está me assistindo, eu tenho certeza que nós já somos milhares de pessoas aqui nessa hora saudável, já viu isso acontecendo. Não estou falando de uma coisa impossível ou inédita. Então, vamos ver o que, que esse estudo a curto prazo mostrou. Redução de 5 a 10% do peso pode reduzir pela metade o risco de alguém desenvolver diabetes. Quer dizer, se a pessoa tinha uma chance, família, risco de desenvolver diabetes, só de reduzir de 5 a 10% do peso dela, esse risco já cai para metade. Pessoas que reduziram de 5 a 10% do peso corporal diminuíram um quarto, 22%, o risco de desenvolver doença do coração, infarto, AVC e síndrome metabólica. Gente, estou falando de 5 a 10%, 70 quilos, 3,5 kg a 7 quilos, isso a gente vê todo dia.
reduzir de 5 a 10% do peso corporal. Em pessoas que têm sobrepeso e obesidade, reduz a pressão arterial em cerca de 10%, tanto na máxima como na mínima. Então, olha só, o que é 10%? Se a sua pressão está 16 por 10, diminuindo 1,5% ou 10%, ela vai baixar 1,6 pontos. Né? De 16, ela já passa para 14 por 8 e alguma coisa. Só reduzindo de 5 a 10%. Gente, muitos remédios para pressão alta não fazem isso. Então, a curto prazo, o impacto de reduzir, né? Então, quando você está falando sobre alguém, ou você mesmo está pensando em emagrecer, né? A maioria das pessoas, quando chega no meu consultório, pergunta, o que, que você quer? As meninas falam, ah, eu quero ser a nova Gisele Bündchen. E os rapazes querem ser os novos Brad Pitt. Gente, nada de colocar metas muito altas. A gente vai um passo de cada vez. Então, a primeira coisa, olha, nosso primeiro gol, nossa primeira comemoração é você reduzir de 5 a 10% do seu peso inicial, que isso já dá um benefício muito grande na sua saúde. Vocês me ajudam a compartilhar isso com as pessoas? E olha só, a curto prazo, né, mesmo que a pessoa estava lá com 200 quilos e ela quer ser a nova Angelina Jolie ou o novo Brad Pitt, na vida tudo é medido pelos resultados, né? As pessoas, elas têm informação e têm interesse em reduzir o peso. E por que, que elas não conhecem, não conseguem? O que, que falta para as pessoas? Gente, essa é a palavrinha mais importante a curto prazo. É tão importante que eu quero que todo mundo preste atenção. 1, 2, 3. Se não falta conhecimento, se não falta tempo, o que falta é motivação. Uau, as pessoas precisam se motivar. É, se você propõe um programa de melhora na saúde de uma pessoa, de emagrecimento, e a pessoa vai uma semana, duas, três, e não tem resultado, isso acaba desmotivando, né? Então, eu sou assim, ó, fã número um dos desafios, né? Eu acredito plenamente que aquilo que não te desafia, não te motiva. Se a gente sabe que a curto prazo, pequenas reduções de peso têm impacto importantíssimo, a gente chama isso de medidas de start, de indução, de iniciar um programa, né? Então, desafio é fantástico. Pode ser desafio 90 dias, desafio 30 dias, desafio 15 dias, desafio 3 dias. Eu gosto muito do Slim Day, né? Que é um desafio de um dia em que você passa com acompanhamento, com atividade física, com boa alimentação, com acompanhamento nutricional, e você tem um resultado, e esse resultado te motiva, te deixa com gostinho de quero mais. E esse brilho no olho, essa motivação é o nome do jogo. Olha, é chavão, eu já vi isso várias vezes, mas vale a pena compartilhar. Motivação faz você começar, e o hábito faz você continuar. Então, para dar o primeiro passo, para a pessoa se motivar, ela tem que sentir esse resultado. Então, a curto prazo, entender que pequenas reduções de peso têm um impacto enorme, e essas estratégias de motivação, de ter resultado, né? Não adianta você pegar a pessoa mais motivada do mundo ou mais necessitada de emagrecer, se ela vê que passou uma semana, duas, três, um mês e ela não tem resultado, o que, que ela vai fazer? Gente, ela vai desistir. E a gente perde a oportunidade de mudar a vida de uma pessoa. Então, focar nesse resultado a curto prazo, mostrar que isso é importante. Agora, esse é apenas o começo, né? A gente tem que ter o próximo passo, que agora é médio prazo, né? Então, a curto prazo, eu já obtive esse resultado impactante, eu já estou motivado, eu estou com brilho no olhar, eu já senti a minha saúde física e emocional melhorando, e agora a médio prazo. Como é que a gente fala de benefícios a médio prazo? Eu sempre faço uma pergunta que eu quero fazer para todos vocês. Vocês me respondem? Olha só, bem rápido. O que, que é mais fácil? Emagrecer ou permanecer magro?
Gente, emagrecer, todo mundo já emagreceu. Pode pegar a pessoa mais, a pessoa com mais desafio de peso na vida, em alguma vez na vida dela ela já reduziu de peso, ela emagreceu, né? Agora, muito poucos são aqueles que conseguem mudar o seu estilo de vida e manter esse peso saudável até os 120 anos. Né? Cheguei no meu peso, a curto prazo, desafios, senti melhora. E agora, se eu parar de fazer tudo isso que eu estou fazendo agora, não precisa ser médico, não precisa ser especialista em nutrição, não precisa ser um gênio para saber que vai voltar tudo a ser como era, sim ou sim. Então, pessoal, eu quero compartilhar com vocês, principalmente para vocês conhecerem e para vocês poderem explicar para as pessoas a teoria do setting point, né? Ou a teoria do termostato do nosso organismo. O que que é isso? O que que é um termostato? Né? Aqui onde eu estou hoje, nessa hora saudável, está muito frio, eu estou com o ar-condicionado ligado. Alguns de vocês estão com frio, estão com calor, muitos de nós têm ar-condicionado na sala. Eu coloquei aqui o ar-condicionado para 25 graus. Né? O que que acontece? Sempre que a temperatura chega em 25 graus, o ar-condicionado desliga. Quando baixa ali para 24, 23, dá aquele barulhinho e ele liga de novo. Pessoal, com o nosso peso é a mesma coisa. Vocês já notaram que a maioria de nós tem uma tendência para voltar sempre para o mesmo peso? Você faz ali uma dieta, que eu odeio essa palavra, ou você começa a malhar um tempo, desiste, dali um tempo você volta para o mesmo peso que você estava. Parece que a gente tem um termostato que regula o nosso peso, e esse termostato está numa porção do nosso cérebro chamado hipotálamo. O hipotálamo é o centro do sistema nervoso que controla, que regula tudo. No nosso hipotálamo está o centro do sono, o centro da fome, da sede, da temperatura. Uma dica de segurança do Dr. Nathaniel para vocês nunca mais esquecerem a importância do hipotálamo. A gente não deve colocar o nome dos nossos familiares no nosso celular. Porque se a gente perde ou alguém rouba os nossos dados, corre risco. Né? A minha esposa, no meu celular, o nome dela está hipotálamo. Porque regula tudo, controla tudo. Vocês entenderam? Então, assim, agora vocês nunca mais vão esquecer a função do hipotálamo. Pessoal, então, eu reduzi peso, né? Cheguei no meu peso saudável, emagreci, e como é que eu faço para ficar até os 120 anos nesse peso saudável? A gente chama isso de manutenção. E tem uma regrinha, essa teoria do setting point, isso está em alguns livros, no meu livro eu explico sobre isso também. A regra mágica é mais ou menos assim, ó. O número de quilos que eu reduzi é igual ao número de meses que eu tenho que ficar com o peso estável. Como assim, doutor Nathaniel? Olha só, eu estou com 100 quilos e a minha meta é chegar nos 80 quilos, ok? Então, quando eu cheguei nos 80 quilos, eu reduzi 20 quilos. Todo mundo está me acompanhando? Se eu parar com o estilo de vida ativo e saudável, eu vou voltar para os 100 quilos logo. Agora, se desses 20 quilos que eu reduzi, se eu permanecer 20 meses mantendo esse peso, meu termostato, meu hipotálamo vai regular esse meu peso para o resto da vida. Então, anota que essa é uma regrinha de benefício a médio prazo bem prática e bem importante. Estabelece uma meta. Quando você chegou lá, quantos quilos você emagreceu? 10, 15, 20, 40? Esse é o número de meses que você vai ter que ficar nesse peso para depois não ter o risco de voltar ao peso que você começou. Então, a curto prazo, a médio prazo é a manutenção e a longo prazo, pessoal. A longo prazo é o que todos nós queremos. A longo prazo é viver mais e melhor. Eu trouxe esse estudo aqui para vocês, ele é bem, bem fácil de entender e é impactante. Esse estudo foi publicado pelo grupo do Dr. Click na Dinamarca e ele foi publicado em 2010. O que esse grupo de cientistas fizeram? Dinamarca é um país muito organizado, lá todo mundo tem os dados de saúde. Então, assim, ó, eles
pegaram dados de pessoas que lá nos anos 60, 1960 e pouco, as pessoas tinham 30 anos de idade. Então, se tinham 30 anos de idade em 1960, em 1990 tinham 60 anos, em 2000 tinham 70 anos e em 2010 tinham 80 anos. Todo mundo está me acompanhando? Então, ele pegou, parece que eram quase 10 mil pessoas lá nos anos 60 e foi vendo, lá nos anos 60, ele pegou esse grupo de 10 mil pessoas e dividiu em dois grupos. No estudo dele, ele fala, não fala em sobrepeso, ele fala em magros e obesos. Então, ele pegou as pessoas que lá em 1960 eram magras e eram obesas. Quando essas pessoas completaram 60 anos de idade, 90% dos magros estavam vivos e 60% dos obesos estavam vivos. Quer dizer, de cada 10 pessoas que tinha 30 anos em 1960, quando completaram 60 anos, dos que eram magros, 9 continuavam vivos e dos que eram obesos, só 6 continuavam vivos. Estão me entendendo? Quando essas pessoas completaram 70 anos, aqueles que tinham 30 anos lá em 1960, isso foi lá pelo ano 2000, dos magros, 50% continuavam vivos. Dos obesos, só 30% continuavam vivos. E quando ele terminou o estudo, quando ele publicou, daquelas pessoas que tinham 30 anos, 50 anos depois, quando completaram 80 anos, 30% dos magros continuavam vivos e somente 10% dos obesos continuavam vivos. Então, a longo prazo, eu poderia terminar a nossa capacitação agora. Ter mais músculo e menos gordura impacta positivamente na quantidade de vida. As pessoas com menos gordura vivem mais, as pessoas com mais músculo vivem mais, as pessoas com menos gordura e menos músculo vivem menos. E essa é uma informação que tem que nos motivar, porque é isso que eu quero para o meu pai, é isso que eu quero para minha mãe, é isso que eu quero para meus filhos, é isso que eu quero para o meu amor, é isso que eu quero para vocês todos, né? Então, a gente fala a longo prazo a questão da qualidade de vida. E depois que a gente passa dos 50 anos, né? Eu já passei, muitos de vocês já passaram, alguns ainda não passaram, a gente faz uma brincadeira que depois dos 50 anos a gente vive La Vie en Rose. O que é La Vie en Rose? É a vida cor-de-rosa, é uma canção da Edith Piaf. Agora o doutor Nathaniel vai cantar para vocês, lembra La Vie en Rose? La, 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 la. Essa é La Vie en Rose. Então, depois dos 50 anos, a gente vive La Vie en Rose. Artrose, fibrose, osteoporose, hematose, neurose, aterosclerose, necrose, nefrose, pirrose. Gente, isso é uma brincadeira que não precisa ser assim, né? No meu consultório, eu não lembro de nenhuma pessoa de 50 anos que não toma nenhum tipo de remédio, só eu, né? Então, a gente não foi feito para ter todas essas roses aí. A longo prazo, a gente sabe que a população está envelhecendo, né? Hoje, no mundo, 8,5% da população tem mais de 65 anos, 9,2% da população brasileira tem mais de 65 anos e daqui a pouco, em 2030, esse número vai aumentar, desculpa, 2050, esse número vai dobrar no mundo e vai triplicar no Brasil. Agora, olha que dado importante que eu quero compartilhar com vocês e quero que vocês me ajudem a espalhar para as pessoas. Aqui tem a informação, isso aqui eu tirei do IBGE, 12,4 milhões de aposentados no Brasil. Um aposentado no Brasil, pessoal, gasta 57% do seu orçamento com médico, com remédio e com outros tratamentos. De cada R$100 que um aposentado ganha, 57 ele gasta com médico, remédio e outros tratamentos. E eu vejo pessoas dizerem que cuidar da saúde é caro, que suplemento de alta qualidade é caro. Se você acha que cuidar da saúde é caro, o pessoal experimenta o preço de ficar doente.
O que as pessoas querem a longo prazo é envelhecer com autonomia. Mas, doutor Nathaniel, o que, que é autonomia? Eu não vou tirar isso de um médico, de um cientista. Eu vou pedir para uma poeta, que eu adoro, a Cora Coralina, vocês conhecem, explicar o que, que é autonomia. Olha, me ajudem a ler na tela junto, vamos ler todo mundo juntos, né? Olha o que a Cora Coralina fala. Mesmo quando tudo parece desabar, cabe a mim decidir entre rir ou chorar, ir ou ficar, desistir ou lutar, porque descobri no caminho incerto da vida que o mais importante é o decidir. Pessoal, isso é autonomia. Autonomia é a capacidade que eu tenho de tomar a decisão, de governar a minha vida. O que, que eu vou comer, a roupa que eu vou usar, para onde eu vou ir, como que eu vou viver. Essa é a autonomia. E a gente vê que crianças pequenas e pessoas muito avançadas na idade vão perdendo a autonomia. E para chegar na idade avançada com autonomia, existem três órgãos do nosso corpo que são os mais importantes. Olha só, dois eu tenho certeza que todo mundo vai acertar. E o terceiro, vocês vão falar, ó, qual é o principal órgão do nosso corpo para a nossa autonomia? Se você pensou no cérebro, você acertou. Qual é o segundo? Sem dúvida nenhuma, é a saúde cardiovascular, até porque é a principal causa de mortalidade. Sem um coração e circulação boa, a gente não chega na idade avançada. E agora, qual é o terceiro órgão? Muita gente fala que a pele, o intestino, o rim, o pulmão, todos são importantes. Mas para decidir ir e fazer o que eu quiser, o terceiro órgão importante para a nossa autonomia, senhoras e senhores, é o músculo, né? Esse é o terceiro órgão. Então, assim, ó, chegar na idade avançada com massa muscular, como eu estava falando para vocês, pouca gordura e muito músculo é vital para a nossa autonomia. Para chegar numa idade avançada com autonomia, os estudos falam que 70% é o estilo de vida e 30% é a genética. O que, que é o estilo de vida? É alimentação saudável, exercício físico, mental, manter a massa muscular, manter a composição corporal, usar suplementos e antioxidantes e a vida social. E 30% é genética. Falando em emagrecimento a longo prazo, a gente tem que falar um pouquinho de alimentação, né? As pessoas comem muito açúcar, sal, gordura, tomam muito álcool, tabaco. E a alimentação das pessoas é pobre em proteína, pobre em vitamina, pobre em minerais, pobre em fibra, pobre das pessoas. Eu costumo dizer que as pessoas comem muita caloria e pouca nutrição. E para chegar aos 120 anos bem, pessoal, é preciso comer muita nutrição com caloria controlada. E dentre os nutrientes essenciais, todos são importantes, mas eu quero dar um destaque especial para proteína. A proteína é um dos pilares centrais para uma vida longa, porque a proteína é responsável pela satisfação, pela emoção, pela felicidade, pelo propósito. A proteína, ela é responsável por manter a massa muscular, ter pele, unhas, cabelos saudáveis, os hormônios, os anticorpos, as nossas defesas, e a proteína dá maior saciedade. Então, exercício e proteína é a chave para aumentar a massa muscular e para diminuir o tecido adiposo. A gente está vendo aqui na tela vários exemplos de proteínas saudáveis, os ovos, carne, peixes, vegetais, ovos, são ótimas fontes de proteína. E no portfólio de produtos da Herbalife, a gente tem ótimas opções de proteína para a nossa jornada rumo aos 120 anos. Sua Excelência, o shake, a sopa, o pó de proteína, as barras de proteína, uma proteína que eu adoro, que é o Protein Crunch, que não é só
para enfeitar, né? Cada porção de Protein Crunch tem 9 gramas de proteína de alto valor biológico. E nesse climazinho frio que tem aqui, já estou tendo uma ideia incrível, 16 gramas de proteína com apenas 94 calorias, o nosso Protein Coffee, né? Sabor, praticidade, pode tomar quente ou frio em todos os momentos, fazer parte do nosso dia a dia. Então, proteína importante para massa muscular. E o que a gente tem que evitar, pessoal, é o que a gente chama de sarcopenia. O que é sarcopenia? Sarco é carne, penia é pouco. É a progressiva diminuição da massa muscular. Olha esse dado que importante. A partir dos 30 anos, a cada ano, o nosso organismo vai perdendo 1% da massa muscular. Então, olha aqui na tela, ó, aqui com 30 anos e aqui com 70 anos, essa perna já está 40% menor que essa. As pessoas perdem 40% de músculo. E eu vou fazer uma pergunta muito importante para vocês, valendo um Protein Coffee da Herbalife Nutrition. Se a mamãe natureza vai tirando cada ano 1% da massa muscular, o que que vocês acham que a mamãe natureza coloca no nosso corpo no lugar do músculo? Um, dois, três e... Se você falou gordura, você acertou. Então, olha só, aqui eu tenho uma tomografia de uma coxa de uma pessoa de 30 anos de idade, o que é preto é músculo e o que é branco é gordura. E aos 70 anos, olha só, diminuiu a massa muscular e vocês lembram que há pouco eu falava que o músculo gasta 5 vezes mais energia do que a gordura. Então, essa pessoa aqui de cima tem um metabolismo 5 vezes mais rápido do que a pessoa aqui de baixo. Por que que acontece, você já deve ter visto assim, olha, quando eu tinha 30 anos, eu comia 2 hambúrgueres toda noite e não aumentava. Agora, com 60 anos, eu como uma migalhinha de pão e já aumento de peso. A explicação está aqui. Se você aumenta o seu tecido de gordura, você diminui o seu metabolismo. O nome do jogo é manter a massa muscular. Então, evitar sarcopenia e para chegar aos 120 anos com saúde, com sucesso, o segredo, pessoal, é ter um propósito, é ter um motivo. Eu tenho uma honra muito grande de fazer parte da Herbalife Nutrition, porque a Herbalife Nutrition é uma empresa que tem um propósito. O propósito dessa companhia é transformar o mundo num lugar mais saudável e mais feliz. E não é por nada que a Herbalife Nutrition em 2020 está comemorando 40 anos no mundo e 25 anos no Brasil. Uma empresa que vai passar dos 120 anos cada vez mais jovem. E eu quero compartilhar um segredo e um conhecimento, uma sugestão de leitura. Esse cientista, esse é um psiquiatra europeu chamado Viktor Frankl, ele escreveu um livro Em Busca do Sentido. O Viktor Frankl sobreviveu aos campos de concentração nazistas, né? E ele fala no livro dele que as pessoas que desistiam, que não tinham mais um motivo para viver, não sobreviviam. Aqueles que sobreviveram eram aqueles que tinham um propósito, aqueles que tinham um motivo, né? Então, a frase do Viktor Frankl, que eu acho que assim, tem tudo a ver com o emagrecimento, com a qualidade de vida, de chegar aos 120 anos com músculo e pouca gordura, é que quem tem um porquê enfrenta qualquer como. Oh, essa é uma frase incrível que eu quero que você anote. Quem tem um porquê, quem tem um motivo, quem tem um propósito, enfrenta qualquer como. Então, quando a gente fala de emagrecimento, fale, né, para você mesmo, para a pessoa que está nos ouvindo, que médio, curto e longo prazo tem que ter um objetivo. Voltando ao estudo, aquele que eu falava que 70% para chegar aos 120 anos é estilo de vida e 30% é genética, hoje a gente ainda não consegue trabalhar esses 30% de genética. Mas eu tenho certeza, pessoal, que nos próximos 10 anos, nessa década, até 2030,
a medicina e a ciência vai avançar muito. Então, eu tenho um pedido muito grande para fazer para vocês, para a família de vocês, né? Eu já estou entrando na última tela da minha apresentação e é um pedido muito especial do meu coração para o coração de vocês. Fiquem vivos até 2030. Por quê? Porque de 2030, com o conhecimento médico, com o conhecimento científico que a gente tem, a gente vai chegar até os 120 anos com certeza. Então, eu estou tão convencido disso, João, Silene, que eu vou mostrar a minha última tela agora e vou passar a palavra para vocês. Olha só a minha visão, o meu entusiasmo que eu quero compartilhar com todos vocês. Esse é o jornal de 25 de março de 2090, quando eu fizer 120 anos. Olha só, médico brasileiro comemora 120 anos jogando futebol e xadrez. Por que futebol e xadrez, doutor Nathaniel? Porque não adianta chegar aos 120 anos jogando futebol e não lembrar aonde colocou a bola. Então, a qualidade de vida, esse emagrecimento saudável passa pela nossa saúde física e mental. Pessoal, passou a nossa hora saudável. Eu espero que vocês tenham curtido tanto como eu curti. Para mim foi uma honra, mas o melhor vem agora. Eu gostaria de chamar de novo a Silene, o Joãozinho, para eles darem encerramento dessa hora saudável e compartilharem um pouquinho a vivência e a experiência e o resultado deles, ok? Gratidão, nos vemos nas próximas horas saudáveis, muito em breve em oportunidades presenciais. Um beijo muito grande e obrigado pelo carinho, pela atenção. Silene, Joãozinho, a palavra é de vocês. Acho que tem que abrir o microfone, Silene. Acho que seu microfone está... Isso aí. Beijos. Pessoal, inacreditável. Vocês viram? Ele disse, ele é feliz e faz essa felicidade no nosso coração para um mundo mais ativo e saudável e ativo. Doutor, muito obrigada de coração. Todo o planeta Terra agradece a informação que você passou. E pessoal, e eu vou estar aqui, como ele disse, né? Eu vou estar mostrando para vocês o que essa fantástica nutrição fez com a gente. Olha aí, né? Estou mostrando para vocês o que eu fazia antes. Não é só feiura, né? O doutor falou sobre várias coisas feias. Não era só feiura, era muito... Eu, por detrás dessa feiura aí, pessoal, eu tinha um intestino muito preso, tinha um mau hábito alimentar horrível, e esse aí é meu resultado, porque por eu ganhar tempo, eu queria tomar uma Coca-Cola, comer um salgado, e quando eu conheci essa fantástica nutrição, mudou por completo a minha vida, e eu sempre digo que não tem mulher feia, tem mulher que não conhece nossa nutrição Herbalife, que não conhece os produtos, que ó, melhora nosso anti-envelhecimento. Olha aí, hoje... aos 43 anos, né? Estamos completando aí eu. O João vai estar falando um pouquinho para vocês da idade dele. É inacreditável a vida que nós estamos tendo na Herbalife. Nós temos hoje, vivendo os melhores momentos com esses produtos, com os lançamentos aí, cada dia que tem na nossa companhia. E agora eu vou estar falando, passando para o João para vocês. Boa noite, pessoal. É incrível que esse produto fez na nossa vida, né? Como ela falou, meu nome é João Eusébio, conhecido como Joãozinho, mas também hoje eu já estou com 49 anos e com certeza minha energia hoje é muito melhor do que quando eu tinha os 20 anos. Mas pessoal, como o doutor passou aí, né, para a gente sobre a importância, né, da gente estar ingerindo mais proteínas, né? E eu vou estar apresentando para vocês agora um programa, como vocês se alimentar com os produtos da Herbalife, como vocês usar mais proteína de forma mais prática, mais barato, no conforto da sua casa. Né? Vou estar falando para vocês do programa Cliente Prêmio da Herbalife. Né? O que esse programa traz para você? Esse programa, ele traz vários benefícios. Um dos benefícios dele hoje é o parcelamento.
Nesse mês de abril, de junho, que nós já estamos agora, você pode estar parcelando em até 4 vezes o seu pedido como cliente premium, né? Você também tem a facilidade de receber diretamente na porta da sua casa e também você pode contar com o acompanhamento da pessoa que convidou você para essa apresentação, mas também você tem uma linha direta com os nutricionistas da Herbalife. Vocês viram informações que o doutor passou para a gente aí? Vocês podem estar tendo essas informações diretamente da fonte, né? E o cadastro, ele é muito simples. A pessoa que te convidou vai te explicar que facilidade que tem esse cadastro, né? Aí vem os benefícios. Um dos benefícios, né, são os descontos progressivos. Você, só de você ter cadastrado, se você comprar um produto na companhia, você já vai estar comprando, vai ter 14%. Só que, como esse desconto é progressivo, você pode fazer essa compra já direto com 23%, ou você pode estar acumulando, porque toda compra que você faz na companhia, ela vale ponto para você acumular os pontos para chegar no próximo desconto. E que ali você começa como bronze, quando você acumula aí uma pontuação, você chega a 23%, que é o prata. Isso você pode fazer, a maioria dos clientes já estão fazendo logo na primeira compra, já está comprando como prata, né? E aí você tem tempo para ir acumulando ponto para chegar nos seus 32%, né? Então esse já é um grande benefício do cliente premium, é esse desconto progressivo, né? Você pode estar acessando diretamente a Herbalife, fazendo seus pedidos e recebendo em casa, no conforto da sua casa, né? Então, esse kit, tudo começa por aqui, é o kit de cliente premium, né? Aqui começa a sua jornada, tá? O que que contém nesse kit cliente premium? Você já vai contar com uma carta de boas-vindas, né? E um cartão de registro, que vai ser a sua identificação na companhia também. Um guia de produto, esse guia de produto é bem recheado de receita também, muitas informações e receita, para vocês preparar tudo que pode ser preparado hoje com nossos produtos. Ali dentro vem um sachê de shake de doce de leite, mais 2 sachês de shake de baunilha, um sachê de Nutri-Soco, né, sabor de frangos, e também vem um sachê de sopa instantâneo de sabor de frango com legumes. Né? Tudo isso é para que o nosso cliente precise conhecer sobre o nosso produto, isso aí ele já vai usar o produto e já vai sentir o benefício. Já dá para você ter aquela experiência de um desafio aí de 3 dias com esse kit, como o doutor falou, para você ter aquele primeira motivação para você seguir em frente, né? E nesse mês de junho especial, né, tem um programa de Ative Cliente Premium. O que que é isso? Né? É uma promoção incrível da nossa companhia, né? É que se você fazer na companhia uma compra, que você já vai te qualificar como prata, cliente prêmio prata, comprando lá 100 pontos na companhia e mais, eu tenho aqui na minha frente, e mais um café cremoso, né, a proteína café, você vai estar ganhando, né, vai estar ganhando uma caneca, para não precisar fazer todo o processo que eu fiz aqui, que é estar mexendo, um cafezinho, coloca ali, ligo ela e ela mexe automático. Olha só o que a Herbalife pensa na gente. Então, essa é a promoção de junho. Eu posso adiantar para vocês que, em média, R$ 600 a R$ 650 você já consegue comprar, qualificar para esse livro. E dividir em até 4 vezes, tá? Aproveita então, você que é um cliente premium, você que é um prospecto, que está assistindo essa apresentação, convidado, fala com a pessoa que te convidou e não perca essa oportunidade de junho, tá? Porque realmente está incrível o nosso negócio no mês de junho. E o mais interessante, né, Joãozinho, 4 vezes no cartão e vocês não podem tirar o foco da segunda-feira, toda noite. Segunda que vem eu quero ver você que está aí na tela com mais amigos. E olha aí que nem o João falou, dentro do nosso kit cliente premium, vocês têm esse produto para você fazer as nossas receitas, que nossa produção versátil, né? E aí você pode acessar o site da Herbalife,
E nós não podemos esquecer de estar buscando também, que vocês têm essa página aí, fazer exercício, que é muito top, galera. Vocês não têm noção. É apenas você se tornando cliente premium que você vai buscar mais essas informações. Você já tem tudo isso dentro da sua página, né? A partir do momento que você cadastrou, você já tem tudo isso dentro da sua página, né? E lembrando também, né, de fazer o bem, né? A nossa empresa, ela tem um programa muito bonito, que é a Fundação HNF, né? Que é, essa fundação é para apoiar a criança em área de risco, né? E o momento, né, mostra que a generosidade e atitude Herbalife Nutrition de ajudar ajuda emergencial ao Covid-19. Então, galera, nesse momento, essa fundação da Herbalife, ela é sustentada muito pelos produtos da HNF, que a Herbalife vende, e é vendido muito nos eventos, e dos eventos presencial. Só que, no momento que estamos vivendo, é o momento que nós mais estamos precisando da ajuda, né? Para ajudar aí a nossa fundação, né? Então, você pode estar aí, ó, acessando aí, se querer ajudar, você pode estar acessando aí nesse link aí, né? Pode estar fotografando aí, que você já vai entrar direto no link, pode estar fazendo aí a sua contribuição, né? Esse é um dos programas mais incríveis que a Herbalife tem. Nós temos orgulho da nossa casa HNF ser no Brasil a primeira com o nosso fundador. E é inacreditável, né? Nós teremos a nossa Hora Saudável aí no dia 15 do 5, galera. Às 20 horas, horário de Brasília, segunda-feira. É só vocês acessar o link, como vocês estão aqui. A dica que eu dou, convide mais um amigo, porque essa pessoa que vai estar com vocês. O doutor Nathaniel foi fera, extraordinário. E nós teremos aí essa empresa inacreditável. Ela pega os melhores, vai estar aqui com a gente, para nos tornar um produto melhor, eu falo assim. Doutor Luciano Zacco, médico formado pela Universidade Federal de São Paulo, especialista em terapia intensiva pela Associação Brasileira de Medicina Intensiva. E aí vocês não podem perder essas horas, porque a gente aprende muito para levar para dentro da nossa casa. Porque nós, como consultores independentes da Herbalife, nós apenas somos mensageiros de uma boa mudança dos hábitos alimentares. Beleza? Então eu aguardo vocês aí na próxima. Conto com vocês.